Governo Lius Ministro, Presidência Conselho Ministro, segunda semana, né? A saiu na resolução de prolonga tan cerca sanitária no confinamento obrigatório Badaruak e o município de Li. Mas que não é estudante Sira, nebe mais husi município, inclui Raiwa, nebe estuda rela e Universidade de Sira e a capital de Li, questiona quando a Sira na necessidade básica, nebe tuir Sira na estimação, se lá to fim de março, rimuruar o ano recém-ida. Liusi conferência ba imprensa terça semana ne, coordenador dormitório Politécnica UNT Lihera, husu ba governo atu ajuda necessidade básica hodi sustenta Sirne Moris durante cerca sanitária no confinamento obrigatório. Ami, hozele rozidare, ator o fuan na krai, kata go estimação nebe ami ia, la bele aguenta tan to de 20 de março 2021. Ba necessidade básico nebe bele sustenta ami ne Moris, conforme a cerca sanitária do confinamento obrigatório de Irané. Nune, a minha estudante da Faculdade de Engenharia UNIT Lihera, o Neon Nakrai, atou do Ministério Competente, Liliu, Ministério Solidariedade Social no Inclusão, atou pelo um apoio humanitário, urgentemente, da dificuldade na minha soro da Downé. Coordenador dormitório ne reconhece a ajuda humanitária nebe estudante Sira Husu Laos Obriga, mas be baseia ba realidade nebe mosu, hodi cumpri resolução governo con ba confinamento obrigatório no cerca sanitária. Por realidade nebe a minha zoro durante ne, e a semana ida loro mitri ba, to agora extensão em Iatan, a mi la bela aguenta, la Iatan una necessidade nebe a mi bele saderean, ba loro Sira nebe simai. E a tua tete mosca tá durante ne, Laos é Marcelo, Laos governo nem é Marcelo como atende a minha necessidade, mas bem a minha raça, o sino nama nem esforço, o sino nama nem é quebit, a minha atende a minha necessidade loro loro, bem Moris, mas bem também dentro situação da dão irané a minha label é aguenta bauin. Total estudante nebe agora hela ihe dormitorio Politécnica Hera, hamutuk atus rua, estudante serne mai husi municipiu Sanul Resingida, inclui Rejong Administrativa Especial Waikusiambeno, equipa cobertura, GMN.